Em meio ao movimento de grandes cidades, um brilho especial ilumina as ruas de São Paulo. As cores da bandeira da Itália ganharam vida, pintando a cidade com tons de história, tradição e união. Do centro urbano aos marcos históricos, cada canto de São Paulo preserva uma parte da história italiana, seja na arquitetura, na gastronomia ou na cultura. É como se a cidade se vestisse de festa, homenageando aqueles que há gerações deixaram sua terra natal em busca de novas oportunidades e ajudaram a construir essa metrópole multicultural. Olhamos para essas luzes que dançam nas fachadas dos prédios e monumentos e lembramos com gratidão e respeito dos imigrantes que aqui chegaram. Que este dia seja não apenas de celebração, mas também de reflexão, reconhecimento e gratidão pela contribuição dos imigrantes para a nossa cidade e para o nosso país. Viva a cultura italiana! Viva a união dos povos! E viva São Paulo, que acolhe a todos de coração aberto. 150 anos da imigração italiana no Brasil.